tudo bem? Oi, gente, como vocês estão? Oi, gente, tudo bem? Olá, pessoal, como vocês estão? Oi, gente, tudo bem? Olá, pessoal, tudo bem? Olá, pessoal, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Olá, galerinha do YouTube! Oi, gente, tudo bem? Oi, gente, tudo bem? Bom, hoje eu tô aqui por um motivo muito, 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 muito especial. Como vocês já devem ter lido aqui abaixo, né? Onde fica o título do vídeo. É aniversário do blog, é aniversário do canal. E, gente, eu tô muito, mas muito feliz. Porque é uma data muito importante, sabe? Faz um ano de todo o meu trabalho, vamos dizer assim. É, e eu tô muito feliz porque eu devo tudo isso a vocês que me assistem, a vocês que me acompanham, as meninas que comentam, as meninas que dão like nos vídeos, as meninas que... E os homens também, porque eu acho que sempre tem algum homem que me acompanha. E eu não sei como agradecer todo esse carinho, todo esse amor que eu tenho recebido há um ano, gente. Pode ter certeza que todas as dicas, todas as sugestões, todos os elogios, até mesmo as críticas, sabe? É, me ajudaram a crescer e a chegar onde eu tô hoje. Eu sei que pra muitos, assim, pode parecer poucos inscritos, poucos seguidores ou poucos... Mas pra mim é muito importante, porque eu saber que uma pessoa me acompanha, eu já fico muito feliz. E eu devo tudo isso a vocês, gente. Muito obrigada, sabe? Faz eu ver que todo a minha dedicação, que todo o meu trabalho tem valido muito a pena, tem valido mesmo. E o André tá aí, ele sabe quanto eu me esforço, quanto eu tento fazer o melhor pra passar pra vocês. Eu sei que um ano é muito pouquinho tempo. Cada ano é um ano e cada vez a gente vai crescendo e amadurecendo muito mais. Oi, Bruna. Oi, meninas. Olá, pessoal, tudo bem? Oi, tudo bem? Oi, filha, tudo bem? Oi, amor. Oi, meninas. Estou aqui para parabenizar o blog Moda Ativa por estar fazendo seu primeiro aninho, gente. Olha que coisa mais fofa. Primeiro de muitos. Parabéns, Bruna, pelo aniversário do blog. É, eu tô aqui hoje pra falar da Bruna Panizo, do blog Moda Ativa. Eu sou a Liz Maranhão e vim falar um pouco sobre o Moda Ativa. Então, eu vim aqui pra parabenizar o canal por um ano. Estou aqui gravando essa mensagem pra você, de todo o meu coração. Né, para te parabenizar, minha filha. Te parabenizar por mais um ano que o Senhor tem concedido de bênçãos em tua vida. Bom, eu vou esse vídeo para você, te parabenizar por esse um ano que você está fazendo teu blog, do canal e tudo, do Moda Ativa em si. Eu queria dizer que eu tô amando criar seu blog. Eu vejo que todas as dicas, todos os posts que você coloca lá, é feito com, tudo com muito amor. Gente, lá é maravilhoso. É um blog onde todas as mulheres deveriam conhecer. Eu acompanho ela há não muito tempo, mas logo que eu comecei o meu canal, ela veio nas minhas sugestões e eu gostei muito. Eu fico muito feliz porque é o primeiro ano de muitos que estão por vir. Tenho certeza que vai ser já era um blog de sucesso. É algo que está crescendo demais. Eu te admiro muito. Eu acho que você é uma menina muito linda, muito criativa, estilosa. As fotos são lindas, eu queria poder ter um fotógrafo particular pra mim, que nem ela tem. A Bruna é uma pessoa assim que ela passa, sabe, tranquilidade na foto. É tudo que a gente se identifica e eu gosto disso. Então eu tô acompanhando bastante, eu adoro o blog dela, eu acho que ela fala as coisas de um jeito super acessível. Eu te desejo muito sucesso, porque você merece. É, peço pra você continuar sendo a diferença, continuar sendo o sal aqui para nós. Um beijo muito grande. Parabéns, Bruna. Tudo de bom e felicidades. Espero que você alcance também todos os seus objetivos nesse ano de 2015. E vamos aí. Sorte. E cada vez venha ganhar mais sucesso, mais inscritos no canal do YouTube. E a Pretinha também veio parabenizar, né, Pretinha? Ela veio parabenizar! E eu estou muito, muito, muito feliz de fazer parte desse blog como colaboradora. Parabéns, Moda Ativa! E é isso, muito sucesso no seu blog. Que Deus continue abençoando o casamento de vocês, a vida pessoal, a vida profissional. Meu beijo no seu coração e fique com Deus. E o Senhor tem honrado, tem te dado sabedoria para você conduzir o teu blog, conduzir os vídeos, conduzir tudo que você tem feito. Então, minha filha, eu desejo tudo de bom para você.
que você cresça mais ainda e que você nunca esqueça, Deus sempre à frente de tudo. Um beijo. Eu te desejo tudo bom, do melhor. Eu te amo muito. Um beijo. Parabéns pra você. Parece uma cantora, gente, mas valeu a tentativa. Parabéns, Nadativa. Então, gente, eu tô muito, muito, muito feliz e muito obrigada por tudo. Mua! Agora é hora de cantar um parabéns pra mim, né? Porque eu mereço. Parabéns! Nossa frente.